atrasada nos trabalhos, mas eu vou conseguir. Melhor de time. Mas foi. Da escola? Não, são grandes. São da Apple. Da Apple. E o mouse é sem fio ainda. Tem que ligar aqui atrás, ó. Aí aqui, ó. É Command. Teclado branco, bicho. Vontade de chorar, sério. Vontade de chorar, porque eu vou fazer minhas coisas. Eu espero assim, que eu entre no primeiro mês, ganhe bastante. E ser a melhor, não, eu vou ser empresária. Vou segurar as pessoas. Tem que prestar atenção atrás do lixo, atrás do fogão, tem que varrer bem. Um pouco maluca. Tem que limpar a mesa. Tem que. Não pode deixar a pia suja. Tem que. O que mais? Pode deixar de fazer. Trocar o lixo todo dia, de preferência. Todo dia. Pera aí. Cara, eu não sou burra.